Oi, pessoal, boa tarde. Sou a professora Carol, né? Muitos de vocês já me conhecem. Alguns aluninhos novos ainda não me conhecem, mas a gente vai se conhecer em breve, se Deus quiser, tá? Tudo bem com vocês? Vocês estão ficando em casa protegidos? Espero que sim, né? É para isso que a gente está fazendo tudo isso, é por isso que a gente está tão distante, é por isso que a gente tem que conversar aqui pela tela do computador, e a gente não pode estar junto, né? É muito difícil para todo mundo, muito difícil para nós estar sem vocês, muito difícil para vocês aprender sem nós, né? Então a gente está dando um jeitinho da gente conseguir aprender da melhor forma possível, tá? Gostaria primeiro de dar as boas-vindas para todos. Nós vamos começar agora um método novo de aula. Como é que vai ser esse método? Todos os dias pelo computador, tá? De segunda a sexta-feira, no horário que a gente estaria lá na sala de aula, que a gente estaria todo mundo junto aprendendo, a gente vai aprender longe um do outro, né? É difícil, mas não vai ser uma coisa ruim nem chata. Vamos ter bastante coisa para fazer. Toda a nossa apostila a gente vai estar fazendo, a gente vai estar fazendo atividades, a gente vai estar cumprindo com todas as coisas que a gente precisa, tá? É muito importante que depois de 3 aulas que vocês tiverem, fez uma aula, fez atividade, fez mais uma aula, vocês precisam parar um pouquinho e comer alguma coisa, tá? Porque do mesmo jeito que lá na escola a gente fica com fome, a gente tem o horário do intervalo aqui também. Então, vocês vão estar fazendo atividades e dá uma pausinha para comer, para beber uma água, bebe bastante água, tá? Porque a gente também tem que cuidar do nosso corpo, né? A gente pode cuidar só da proteção do coronavírus. Nós temos aí todo um cuidado com o nosso corpo, com a nossa higiene, com a nossa saúde, tá? Então, vamos lá. Eu anotei algumas coisas aqui. Eu gostaria de explicar para vocês como vai funcionar o nosso método, tá? Primeiro peço desculpas que a câmera não é muito boa, tá vendo? Vocês estão vendo tudo, mas não é a mesma coisa que a câmera do celular. Então, por isso que a Pro explicou já para os pais que é importante que vocês assistam esses vídeos todos no computador. No computador a gente consegue enxergar melhor, consegue ter um lugar maior para enxergar o que a gente precisa, tá bom? Como que vai funcionar? Todas as tardes, naquele horário que você estaria na escola, que você estaria em aula, você vai sentar confortavelmente, ou na mesa da sua cozinha, não sei, ou na mesinha de lição, tá? Aqui a gente tem uma mesinha de lição aqui em casa, que é a mesinha que a Pro usa para fazer as atividades da escola. E a Camila gosta bastante da mesinha da cozinha, tá? Então, assim, vamos sentar confortavelmente, vamos pegar as apostilas das aulas que a gente vai ter no dia. Por exemplo, hoje, que é segunda-feira, 4 de maio, a gente teria aula primeiro de matemática, depois música e depois, desculpa, primeiro ciências, depois música, depois matemática, tá? Então, como a gente ainda. Algumas mamães não buscaram as apostilas na escola ainda. Então, a nossa primeira aula é essa aula de apresentação de como vai funcionar nossas aulas online, tá? Que eu estou explicando para vocês, porque vocês daqui para frente comecem a seguir do jeitinho que precisa ser, tá? Então, primeira coisa, vai se sentar confortavelmente, pegar o seu material, pegar o seu estojo. Pega o caderno, eu sei que todo mundo tá com um caderno só em casa. A gente vai usar esse caderno para tudo. E quando a gente voltar para aula, a gente vai separar as disciplinas daí dali para frente. Mas por enquanto a gente vai usar esse caderno para tudo que precisar, tá? Esse caderno pode ser usado para a gente fazer anotações extras, a gente pode usar para fazer uma continha como um rascunho, tá? Então, esse caderno, todas as atividades que forem passadas no caderno, que vão ser quase nada, a maioria delas vai ser na apostila mesmo. Então, esse caderno vocês vão poder aproveitar para isso, tá? Então, vamos lá. Sentou confortavelmente, liguei o meu computador. Ah, Pro, mas eu quero assistir no celular. Tudo bem, não tem problema, pode assistir no celular.
Só que no celular não vai dar para enxergar direito algumas coisas. Então, se tiver com dificuldade, liga o computador, tá? Computador, notebook, o que você tiver aí. Liguei o computador, coloquei a aula, primeira aula da professora, que é essa minha, né? Estamos aqui. A Pro vai explicar para vocês todas os conteúdos das apostilas. E não só eu, né? A professora de inglês, a professora de espanhol, a professora de educação física, vai ter educação física, o professor de música, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou estar aqui na frente da tela explicando para vocês tudo aquilo que vocês precisam saber sobre aquele conteúdo daquele dia da apostila. Aí vamos supor, hoje eu estou explicando continhas de adição. Aí eu estou explicando, vou explicar, eu vou ter uma lousa aqui atrás de mim, porque eu comprei uma lousa grandona para a gente poder trabalhar, tá? Para vocês poderem entender um pouquinho do que eu estou explicando. Eu vou explicar para vocês tudo que tiver daquele conteúdo e depois eu vou falar assim: ah, agora vocês vão fazer a página tal, tal, tal da apostila, das atividades, de tudo aquilo que a gente estudou. Aí vocês vão pegar a apostila e vão fazer a atividade. Nossa, mas eu tô com dúvida nessa questão e eu não tô conseguindo entender. Primeiro passo: olha o vídeo, retorna o vídeo. O importante do vídeo é isso, porque lá na sala a Pro às vezes não consegue explicar várias vezes a mesma coisa pelo tempo. Agora, em casa, no vídeo, vocês conseguem voltar o vídeo, assistir de novo, tentar entender de uma outra forma. Ok, não consegui, professora, não estou entendendo mesmo. Lê o que está pedindo a pergunta sempre com muita atenção, porque na hora de ler a pergunta, às vezes a gente lê muito rápido, ou não está prestando atenção, ou está distraído com outra coisa, porque na escola a gente se distrai com os amigos, com o barulho de fora, está com fome, está na hora do intervalo. Então, em casa a gente não vai ter tanta distração assim. Então, a gente vai aproveitar esse momento que a gente está em casa para se concentrar, tá bom? Então, eu não estou conseguindo prestar atenção, não estou conseguindo ler o que está escrito, não estou entendendo. Então, primeira coisa, concentração. Presta atenção no que está lendo, como que vai ser respondida aquela questão. Pro, eu não consegui entender, estou com dificuldades, meu pai está aqui do lado, minha mãe está aqui do lado, não está conseguindo, né, me auxiliar, porque o pai e a mamãe vão mais te auxiliar. Eu vou estar disponível lá no WhatsApp, né? No WhatsApp eu vou estar disponível para vocês o tempo inteiro, da 1 às 5h30, que é o nosso horário de aula. Vou estar disponível para responder na hora para vocês. Ah, professora, não estou entendendo a número 2. Ô, professora, eu tentei aqui, não consegui, me ajuda? Então, aí eu vou estar conversando com vocês, pode ser por áudio, que eu acho que é melhor de entender, pelo WhatsApp. No grupo dos pais, né? Provavelmente. E eu criei o grupo para vocês. O grupo para vocês, ele não serve só para tirar dúvidas comigo. O grupo para vocês é para vocês interagirem. Já que a gente não pode estar na sala de aula, vocês podem ali naquele grupo conversar com os amigos, pode mandar foto, pode mandar vídeo, pode brincar com os amigos ali. A única coisa que precisa é continuar seguindo as regras da sala. A gente tem as regrinhas lá na parede da sala, lembra? Lembra todas as regrinhas que a gente fez junto? Então, aquelas regras vão ter que continuar sendo seguidas. Então, primeiro lugar de tudo é o respeito com o nosso amigo, tá? Então, assim, vou conversar com o meu amigo, vou prestar atenção no jeito que eu tô falando com o meu amigo, né? Hoje mesmo, essa semana mesmo, eu dei uma bronca feia na Camila porque ela corrigiu a amiga. Então, assim, vamos ter uma amizade ali, né? A gente não tá ali para discutir com o amigo, a gente tá ali para interagir, para lembrar, para matar a saudade do que a gente não pode ter na sala de aula. Então, é isso que vocês vão fazer. Aquele grupo serve para isso. Se vocês quiserem mandar uma dúvida direto para mim dali daquele grupo, pode mandar, não tem problema. Se quiser mandar no dos pais, se os pais quiserem mandar a dúvida, também pode mandar. A prova vai estar disponível todo esse tempo nesses dois grupos, tá? Só que daí o que que vai acontecer? Você vai fazer a sua, vai assistir a sua aula. Você está assistindo a sua aula e a professora explicou todo o conteúdo, né? Claro que dentro da sala de aula, a professora está explicando e vocês estão perguntando ao mesmo tempo. Então, se vocês estão perguntando ao mesmo tempo, a professora consegue perceber: ah, o aluno está com dificuldade, o aluno não está conseguindo fazer. E aí eu vou ajudando,
né? E a partir do momento que vocês estão assistindo um vídeo e que eu estou dando aula, sem ninguém me parar para perguntar, eu não sei onde está a dificuldade sua, eu não sei como você está conseguindo fazer, como você está me entendendo. Então, se vocês não estiverem me entendendo, também vai falando para a Pro, que a Pro vai mudando o jeito de ensinar, vai mudando o jeito de explicar, tá bom? Porque a gente está no quarto ano, no quinto ano. Então, a gente consegue, com isso, ter uma comunicação melhor e consegue ter o acesso à professora fácil, tá bom? Então, eu estou aqui para vocês. Professora, mas passou das 5h30. Passou das 5h30 e eu não consegui terminar aquilo que eu gostaria de terminar naquele tempo que eu tinha. Não tem problema, tá? O bom de você estar em casa é isso, não tem horário do pai vir buscar. Então, não terminou a lição. Eu sei que algumas pessoas terminam rapidinho, outras pessoas demoram um pouquinho mais para terminar, tem uma dificuldade. Então, não terminou, não tem problema. Termina com calma, com tranquilidade, com atenção naquilo que está fazendo. Passou das 5h30, teve uma dificuldade. Não tem problema me perguntar também. Às vezes a Pro não vai conseguir responder na mesma hora, né? Porque daí eu vou estar ocupada com outros afazeres aqui. Mas ainda assim, a Pro vai estar disponível para vocês. Então, assim, teve uma dúvida fora do horário? Não tem problema. Manda para mim. Assim que eu conseguir, eu já respondo. Não demoro para responder também. Fiz todas as lições, terminei. O que que você vai fazer? Você, o papai e a mamãe. Vai tirar uma foto dessa atividade no celular e vai mandar para a Pro, no WhatsApp da Pro. A Pro vai olhar se está tudo ok, corrigir, falar assim: ó, não, por exemplo, você errou a número 2, na número 2 está perguntando outra coisa, você não entendeu a pergunta. A Pro vai conversar com você, te corrigir onde precisar, onde não precisar, a Pro vai falar assim: ó, tá ok, tá belezinha a sua lição, acertou tudo. E todos os dias eu quero corrigir a atividade de vocês. Se não der tempo de corrigir naquele dia, vocês não terminarem, pode me mandar no outro dia. Só que é importante que vocês não acumulem atividade de um dia para o outro, porque senão vai ter muita coisa para fazer e vocês não vão conseguir, não vai dar tempo. Não vão conseguir cumprir tudo o que precisa, tá bom? Então eu preciso que vocês, assim, me ajudem nesse sentido também, tá? Então. A gente vai mandar a foto para a Pro vai corrigir tudo, tá? A Pro também tá um pouquinho ainda assim aprendendo a mexer nesse vídeo aula, tá? Todas as professoras estão aprendendo, né? A gente tem o carinho com vocês, a convivência, o vínculo da gente estar ali junto, né? De receber um abraço todo dia, de receber um beijo todo dia, de colocar vocês do jeito que vocês gostam, em dupla, né? E de ir na carteira ajudando vocês agora, eu não posso fazer isso. Então, ainda assim eu vou estar aqui para vocês o tempo inteiro, tá? Nós temos na nossa sala, nesse momento ainda, quarto e quinto ano, as aulas vão ser separadas, as videoaulas, né? Porque o conteúdo é diferente. Mas no grupo de amizades nós temos uma amizade todo mundo junto, né? E temos dois aluninhos novos, dois meninos, para o quinto ano, né? Para fazer companhia para as três meninas, que vão retornar assim que as aulas presenciais voltarem, eles vão estar lá junto com a gente, tá? E gostaria de dar também as boas-vindas a eles, às mamães, aos papais, tá? E dizer que logo, logo a gente vai estar junto, tá? Eu recomendo que vocês façam a atividade que eu passei. Por exemplo, eu vou dar uma aula de matemática. Aí no final dessa aula de matemática, eu vou explicar a atividade que vocês vão fazer, a página da apostila. Sempre a página da apostila vai ter a ver com o que eu expliquei. Eu recomendo que vocês, logo em seguida que assistirem a aula, parem e façam já essa atividade. Por quê? Porque vai ficar muito, muito distante se vocês demorarem para fazer. E aí, na cabecinha aqui, ó, vai perder. Vocês vão esquecer aquilo que a prof pode explicar, tá? Então, assim, acabou de assistir a aula, já faz a atividade. Porque daí vocês conseguem prestar atenção.
né, lembrar o que eu estava falando. Se não lembrar, volta um pouquinho o vídeo, olha de novo. Se não tiver entendendo, manda mensagem. Pro, não estou entendendo, me ajuda nesse aqui. A Pro vai estar aqui para isso. Então, faz logo em seguida, tá? Mesmo que demore um pouquinho mais para assistir a próxima aula, mesmo que atrasou, mas eu tenho o horário da outra aula, talvez, não sei, vamos supor, a professora de espanhol passou uma aula online lá, ao vivo. Então, você vai ter que estar lá naquele horário. Então, para um pouquinho a lição, depois você volta a fazer, para que você consiga fazer com atenção e aprender aquilo que a Pro explicou. Porque não adianta só a gente assistir o vídeo e fazer lição de qualquer jeito. A gente tem que aprender, essa é a intenção, né? Vocês têm que saber aquilo que eu estou falando. Então, todas essas atividades que a gente está fazendo, elas vão valer pontinhos, tá? Então, quando a gente voltar, isso vai ser convertido em nota. Então, é importante que vocês participem de todas as aulas, de todas as atividades, né? Também para não contar falta, tá? Quando terminar, me manda foto, tá? Me manda foto no grupo dos pais, que daí eu consigo ter um controle maior. Porque imagina se vocês mandam foto de vocês no grupo e depois manda foto da atividade junto no grupo dos alunos. A Pro não vai ter nem memória no celular para abrir todas. Então, assim, manda no grupo dos pais a foto da atividade que você fez, para eu ver se tá tudo ok, tá? E eu já, assim que eu corrigir, eu já mando de volta para vocês. Ó, tá certo, não tá certo, né? Que precisa refazer. Vai ter atividade no caderno muito pouca, quase nada. Na nossa caixinha de atividade do Vamos Trabalhar vai ter mais para frente. Por enquanto, a gente vai estar dando uma olhadinha na apostila, porque a apostila a gente tem muita coisa para a gente cumprir, bastante coisa legal, bastante coisa interessante para a gente aprender. Então, a gente vai aproveitar esse material que a gente tem, tá? Então, o caderno vai ser só de vez em quando que a gente vai usar. Outra coisa, lembra que eu passei para vocês lá no WhatsApp, para os pais passarem para vocês, como que tá o nosso projeto responsabilidade? Como que isso está acontecendo, tá? Então, eu quero saber de vocês, tudo que eu passei, vocês estão ajudando o pai e a mãe em casa? Então, vocês estão ajudando em coisas que não são só sua obrigação, mas em outras coisas que o pai e a mãe pede? Porque assim, a gente usa a louça, né? Todo mundo usa a louça, todo mundo come, todo mundo usa a roupa que a mamãe lava, todo mundo usa a casa, né? Todo mundo usa o banheiro que a mamãe lava. Então, assim, a gente precisa ajudar, né? Quem tem animal de estimação precisa ajudar a cuidar do animal de estimação também. Por quê? Porque o animalzinho, ele precisa ter contato com todos da família. E a gente precisa aprender que a gente está ali para ajudar em tudo, tá? Então, assim, do mesmo jeito que a gente começou lá no início do ano, quando a gente estava junto, a entender o conceito da responsabilidade, a nossa responsabilidade não é só com as nossas coisas. Não é só com o nosso material de escola, não é só com o nosso quarto, com os nossos brinquedos. A nossa responsabilidade agora, a gente está aí no quarto ano, no quinto ano, a nossa responsabilidade já começa a se transformar numa responsabilidade também da família, né? Então, a gente tem a responsabilidade das nossas coisas em primeiro lugar. Em segundo lugar, nós temos a responsabilidade com todas as coisas que envolvem o nosso uso na família, né? Então, assim, esse projeto de responsabilidade, ele serve para o ano inteiro. Ele não serve só para a quarentena, ele não serve só para a escola. Então, a gente vai sim aproveitar esse momento para transformar isso num projeto, tá? Então, assim, tudo que vocês estão fazendo, conforme eu pedi na atividade anterior, tudo que vocês estão fazendo, a mamãe tem que estar registrando, tá? Ah, eu vou lavar uma louça hoje, vou aprender a lavar a louça. Então, a mamãe tirou foto. Ah, hoje eu vou ajudar minha mãe a lavar o quintal. Hoje eu vou brincar com meu animalzinho de estimação, vou alimentar ele. Então, vai tirando foto, vai mandando para a Pro, que a Pro vai preparar o material que vai terminar o nosso projeto lá quando a gente voltar, tá bom?
Então, é muito importante que vocês participem de todas as coisas que a escola precisa, que a casa precisa, tá bom? Porque, afinal de contas, todo mundo usa as coisas da casa. Então, todo mundo tem que participar e me ajudar, né? Não é só a mamãe, não é só o papai. Aqui em casa, a Camila tá começando a ajudar algumas coisas, né? Mas a maioria das coisas quem faz sou eu e o meu marido, né? E como vocês sabem, logo logo vão ter um bebê, o Ravi chega, e daí eu vou precisar de mais ajuda ainda, né? Então, assim, não esperem a mamãe e o papai precisar para pedir para vocês. Participem, sabe? Aprendam, porque isso daí lá no futuro vai fazer com que vocês tenham uma vida independente, que vocês consigam se virar sozinhos em tudo, né? Isso é muito importante, não só no emprego, né? Quando a gente crescer e arrumar um emprego e for trabalhar, mas também na nossa vida pessoal, né? A gente não precisa ficar dependendo de ninguém o resto da vida. Então, a gente precisa, sim, botar a mão na massa, ajudar o pai e a mãe, porque é muito importante que a gente participe desse processo, tá? E no final desse projeto, né? Não queria falar ainda, mas no final desse projeto, quando eu tiver todos os materiais de todo mundo, as fotos de tudo que vocês fizeram, e não é só tirar foto pra ficar bonitinho e mandar pra prova, não, viu? É para mandar realmente o que vocês estão fazendo. É para se comprometer, é para estar participando, tá? E se eu ver que realmente vocês estão participando, que vocês estão me enviando as fotos bonitinho, não é uma de lavando louça, não. Não é são várias fotos de coisas que vocês estão realmente fazendo para ajudar. Eu vou montar para vocês um conjunto de materiais de tudo que vocês fizeram para a gente poder terminar esse projeto, fechar, apresentar esse projeto para a nossa escola. E, principalmente, quem estiver realmente se destacando, realmente ajudando, realmente participando, no final vai ter um prêmio surpresa. E esse prêmio surpresa eu não vou contar o que, que é. É um segredo, é uma surpresa mesmo, tá? E só para aqueles que realmente estiverem participando do projeto em casa e na escola, tá? Porque também a gente não pode esquecer as duas responsabilidades que a gente tem, né? Nós estamos crescendo, a gente tem muita coisa ainda pela frente, a gente tem uma vida inteira, e essa responsabilidade começa também dentro de casa com esse momento que a gente está vivendo do coronavírus, né? A responsabilidade de usar máscara, se precisar sair e não tiver outro jeito, a responsabilidade de passar álcool gel na mão, todo contato que a gente tiver externo, a gente precisa passar álcool gel na mão toda hora, que é para se a gente tiver algum contato com algum tipo de vírus, o álcool gel mata na hora, tá bom? A máscara é só se não tiver outro jeito, eu precisar mesmo sair assim. A minha mãe precisou no mercado e não tinha com quem eu ficar, então eu precisei ir junto. Vou colocar máscara, tá bom? Então, assim, procurar ficar dentro de casa. Eu sei que é difícil, né? Para nós também tá sendo difícil. É muito ruim não poder passear, não poder visitar os amigos, não poder visitar os avós, não poder ir no shopping, o shopping tá fechado, não poder ir numa lanchonete com a família. É muito difícil. Mas vamos parar para pensar, né? Isso é muito difícil, mas é muito pouquinho que a gente precisa fazer perto da gravidade de tudo que está acontecendo e perto do que pode acontecer se a gente ficar saindo, né? E vai passar rápido, é só um pouquinho de tempo, né? A gente pensa que é um tempão que a gente está em casa, mas não é. A gente passou umas férias em casa. Agora a gente vai ficar um tempinho em casa, mas a gente vai estar ocupado, a gente vai estar fazendo as lições, a gente vai estar estudando. Então, a gente vai aproveitar todo esse momento que a gente precisa, né, para estar junto. E logo, logo a gente vai voltar. A gente vai voltar, a gente vai estar junto e aí a gente vai poder cumprir com todas as coisas que a gente gostaria, vai poder abraçar os amigos, a Pro vai poder receber aquele abraço apertado de vocês na hora da entrada, na hora da saída. A gente vai poder sentar em dupla para fazer as atividades, igual vocês adoram fazer. A gente vai poder lanchar com os amigos, brincar de bola na hora do intervalo, do futebol. Né? Então, assim, a gente vai voltar, né? Não vai demorar muito. Então, vamos aguentar só mais um pouquinho, vamos fazer o que a gente precisa, que logo, logo a gente tá junto, tá? Então,
como primeira atividade de vocês, essa foi nossa primeira aula, que foi uma aula de apresentação de tudo aquilo que a gente vai fazer, tá? Então, para vocês começarem a entender, essa primeira atividade vai ser o quê? Vocês vão pegar todas as apostilas que vocês têm em casa, todas. A de português, de matemática, de ciências, de ética, e eu acredito que a de história e geografia está lá na escola ainda, que o pai e a mãe vão buscar hoje, ou já buscaram, mas se já tiver aí com vocês também, o que, que vocês vão pegar? Vocês vão abrir ela desde a página 1 até a página que a gente parou de estudar. Vão dar uma olhada, uma lida em algumas coisas mais importantes, vão folhear elas todas até onde a gente parou. Para quê? Porque a gente ficou um mês sem fazer nada, a gente ficou um mês de férias descansando. Então, a gente vai ter que lembrar aqui na cabeça como, o que foi que a gente aprendeu, né? Não vai ser fácil, vai ser difícil da gente lembrar, porque a gente ficou parado um tempo. Então, a gente está ocupado com outras coisas, pensando em outras coisas, muitas vezes ali no, na televisão, no videogame, no celular, então a gente esquece o que a Pro explicou. Então, com a primeira atividade, vocês vão fazer isso. Vocês vão olhar todas as apostilas até onde a gente parou. Olhar tudo que a gente aprendeu até aqui. Por quê? Porque as nossas aulas vão partir daqui para frente. Então, a gente precisa relembrar, tá? Então, a primeira atividade é essa. Conto com vocês para prestar atenção nisso tudo. Daqui a pouquinho vocês têm aula de música. E depois vai ter uma aulinha de matemática, que também vai ser para relembrar. Nesse primeiro dia vai ser bem tranquilo para nós. E a partir de amanhã a gente vai, ó, começar a pegar firme. Tá bom? Um grande beijo para vocês. A gente vai voltar logo, logo. Saudade, viu?